I tenia artista, Nancy, jugador. Juga gama. Teníamos consume. Consume droga. Afuku. Afuku, né? Afuku, mas castigo de tal. Castigo. Pode ser, agora ser, né? Os equilíbrios, né? Estamos aí. Estamos aí. Acabo de andar, tá? Aonde eu amo os pães, não sei nem bem. Dia, haruga, Lima comanda. Lima comanda. Ela, ó, estava a vir. Algum homem que eu tenho de frente, minha sala, ela vê. Ela vê. Porque tem malo, barra, mate, tiro. Me estamos para ir no dia. E da tem juventude, uma geração, futuro não são nem. Futuro não são, mas e da. Também está governo, mas prevê boa ser neutro, e também ele prejudica o futuro, mas são nem minha. E agora começa a prejudicar uma, quando tem jovem ser nem, adoram vai minha vai. Adoram bala e a dignidade, se representa até Timor, mas bala. Agora droga, mas antes de juventude, coitado. Ao além, na ensina jovens de que é muito produtivo. Mas não sabe, mas agora tem que falar boa truma. Falar boa truma. E está Timor e está ter caráter. Caráter timoruano, nem está tendo. Até quando tenho carne, caráter, mas combate. E está a ver com a mão. Ou seja, julga a gama, está a roupa para a cadeia, para o mate de, agora se vem ser, não sabe. Tirne se vem, não sabe. Atual o ensaio para ver, salva jovens e a selo. Jovens e a selo. Agora ele vem, está. Boa ter selado, nesse jovem, deve a maioria consumir uma droga. Consumir droga. Se controla, que dia também. E o critério que ela não controla. Também, nem vale, enfermeiro, doutor, se nem vale, tinetina, ou até fulano, tem ralo bolsa. Ralo checada. Ah, tem. Até é mania molas galá, é uma droga galá. Pode ser outro, né? Mas agora tem jovens, jovens, que agora, na droga, não vai, é minha raia, agora lá, tu, lá, sai. E diz, sem dúvida, que droga, agora droga, nem tem interesse, e estamos chegando ao consumo, e está a ter, né? Mas da droga, está a toda a vida, está a toda a vida, está a toda a vida, está e nem feito, não sei. Mas agora, na vida, né, tribunal, uma parte de toda, e a minha decisão, se é, né? Para ir a pele, porque está no futuro, mas a